Os vereadores alegam que a revisão dos termos da concessão é necessária para garantir que a empresa cumpra com todas as obrigações contratuais, bem como oferecer um serviço de qualidade para a população. Segundo os parlamentares, a BRK Ambiental tem sido alvo de inúmeras reclamações por parte dos moradores, principalmente no que diz respeito ao fornecimento de água e tratamento de esgoto, além das altas tarifas. Eu lembro, senhor presidente, que no início da fala, quando nós estávamos falando daquela propositura da BRK, eu usei um termo aqui da insegurança jurídica, da instabilidade. Não tem algo que dê uma consistência para nós sabermos como que será para frente também. Então, eu vejo, senhor presidente, que inclusive, embora é fora da competência, pelo menos vejo num primeiro momento do legislativo, a gente colocar uma propositura de lei, mas eu acho que nós poderíamos ser mais incisivo na cobrança de que esses repasses que vêm do governo federal para que possa ser disponibilizado, tanto na aquisição de suprimentos, EPIs, ou para dar uma gratificação aos nossos agentes de saúde, assim como os agentes de combate à epidemia, que isso possa ser regulamentado, possa ter uma norma de uma questão com muito mais clareza, para não ficar nessa insegurança e essa instabilidade que vem o recurso, que o recurso é para, às vezes, aplicar na questão de uma gratificação, dar um abono para eles, mas dar uma brecha para que possa, às vezes, ser aplicado em outra situação. E na grande maioria das vezes, ele não vem como incentivo para o agente para que ele possa estar cada vez mais motivado. E certamente, se nós temos um resultado importante na saúde, esse resultado importante ele começa na ponta. Não começa ali nos hospitais, já no local final ou nas unidades de saúde, mas sim com o trabalho do agente de saúde, o trabalho do agente de combate a epidemias, que faz um trabalho na ponta e faz com que até o próprio município tenha um gasto muito maior no que se diz aos gastos públicos. Então, é importante que tenha uma regulamentação de uma forma muito mais clara nesse sentido. O presidente Marcos Duarte ressaltou que o papel da Câmara é analisar o contrato da BRK Ambiental com o município de Araguaína. Difícil de solucionar, que é o problema da BRK Ambiental. O contrato foi feito simplesmente para prejudicar o cidadão de Araguaína. Essa é a grande verdade. Nós não poderíamos, vereador Teciliano, termos deixado, e isso tem responsabilidade passada, e ter deixado que logo a BRK pudesse cobrar 80% de taxa de esgoto sem completar o esgoto do município de Araguaína. Essa taxa deveria ter sido gradual, deveria ter começado em 40% e subindo até a conclusão do esgoto. Mas não, o que fizeram? Primeiramente deram tudo aquilo que ela pediu, que é os 80%. E quem paga a conta? O cidadão de Araguaína. O cidadão que está pagando uma alta taxa tributária e uma alta carga tributária no município de Araguaína. É água e a maior taxa de esgoto de Araguaína. E nós não temos estrutura para isso. Nós não temos a cidade completa 100% de esgoto. Temos a maior energia do país. E de quem é a culpa? Infelizmente, o cidadão paga por incompetência dos gestores. Então, agradeço ao Teciliano, vereador Teciliano, pela intervenção. Peço que nós possamos derrubar o parecer da Comissão de Justiça e a BRK que lute para derrubar esse projeto de lei na Justiça ou no STF. Mas os templos religiosos, e eu falo templos não só evangélicos, todos os templos, entidades religiosas, associações, ONGs que prestam serviço, não tem como essas associações pagar uma taxa abusiva. Não tem como elas pagarem a taxa comercial. O que eu não estou pedindo através desse projeto de lei é que pague a tarifa social. Nós não queremos nada de graça que essas entidades paguem, mas que paguem uma tarifa diferenciada porque dão contribuição para o município através dos trabalhos respectivos. O documento da CPI foi assinado por todos os pares da Casa de Leis. Pelo menos fazer um pouco de justiça com relação à BRK. É inaceitável que uma empresa concessionária como a BRK, ele saia fazendo buracos, buracos e buracos na nossa cidade, com cobranças indevidas, cobranças abusivas,
e nós, enquanto Poder Legislativo, a gente não possa fazer um processo para que a gente possa, pelo menos, fazer uma reflexão acerca disso. Nós temos aí, o vereador Terciliano, ele coloca uma fala muito séria sobre as agências de regulação. Nós precisamos, vereador, colocar em Araguaí nas agências de regulação. O município precisa criar a agência de regulação municipal, porque em cima dessa agência de regulação municipal, a gente pode fazer um controle mais direto de todas as concessões que o município tem, quer seja BRK, quer seja transporte coletivo, quer seja lixo e etc. Mas de antemão, também, vereador Marcos, nós temos aí um processo que são as instituições sem fins lucrativos. Essas instituições já dizem sem fins lucrativos. A maioria delas paga do bolso do presidente da associação. Grande parte delas. E aí a gente tem um processo também das escolas que entram nesse rol de associação sem fins lucrativos. E realmente é abusivo quando a gente recebe a conta de água e lá está descrito o esgoto. Como se as escolas não tivessem uma finalidade pública e uma finalidade de prestação de serviço comunitário. E aí muitas vezes tem escolas aí que estão pagando uma taxa de R$ 2.000, de R$ 1.500, R$ 2.000, que ao invés de estar fazendo um investimento em material pedagógico, está se pagando água, está se pagando esgoto. Portanto, eu faço dessa forma, com essa explanação, eu sou favorável ao projeto. E aí eu peço também que nós derrubemos o parecer da comissão, para que a gente possa prosseguir com esse projeto, porque eu acho que já basta o que nós temos da BRK em Araguaína.